Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade.
Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz pip, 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 pip. A buzina do ônibus faz pip, pip, pip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram,
giram, giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade.
As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem.